melodias ali. Exemplo, vamos interpretar. Eu quero interpretar, mas eu preciso interpretar e explicar. Eu preciso sempre explicar. Não adianta eu fazer um monte de coisa e de repente ficar embolado e gritado demais. Exemplo, vamos pegar essa música do Belo, Razão da Minha Vida. Eu quero interpretar ela e eu quero explicar o que eu estou cantando, por mais que eu mude. Vamos lá? Vamos lá. Primeiro de tudo, eu vou colocar a voz sempre aqui, ó, no meu domínio. Ó. Quando eu me vi perdido, você manteve acesa a minha esperança. Nada fazia sentido e você me deu colo como quem protege uma criança. Quando se apagaram as luzes, você me deu a mão e me guiou no escuro. Como o sol cortando as nuvens, você me iluminou e foi o meu porto seguro. Interpretei. Eu que acreditava nessa história de romance, fosse coisa de momento. Mas você me mostrou que o amor não era um lance, é o maior dos sentimentos. Você me aqueceu no calor dos teus braços, colou meu coração. Respirei e mesmo contra o mundo acreditou em mim. Eu nunca tive alguém que me amasse assim. Você me fez mudar, dar a volta por cima, me fez recuperar. Quando mais precisei, secou todo o meu pranto. Razão da minha vida, eu te amo tanto. Te amo tanto. Então eu acabo explicando o que eu quero cantar. Então acaba ficando um pouco mais fácil, porque aí eu trago a música pra mim, né? Eu trago a música para a estrutura da minha voz. Aí é legal pra caramba. E tipo, se você começar a perceber, a gente colocar a respiração de forma correta, a gente acaba explicando muito mais. Então, isso é legal pra caramba.